Oi, gente! Hoje eu vim conhecer o Estúdio Mais do Verso Jardins, de 23 metros quadrados, 3,40 de pé direito, decorado pelo João Armentano, arquiteto incrível, tá demais, vocês vão amar. Vamos lá ver. Ficou super amplo, muito interessante, moderno, bonito. O João escolheu essa madeira mais clara, que contrasta com esse revestimento mais escuro, o piso mais claro também. Achei muito legal essa parede aqui com esse formato orgânico. Olha essa cozinha, tem tudo que a gente precisa. A geladeira está embutida, o freezer aqui embaixo, tem espaço para armazenamento até lá em cima. Adorei esses tons sóbrios, neutros, o forno, cooktop, uma pia muito boa. Essa pia é maravilhosa, né? Quero uma pia dessa para mim. E olha que legal, gente, esse estúdio tem uma lareira para os dias frios, olha que delícia. Vamos sentar aqui para ver se está confortável. Ai, tá uma delícia, gente, são 23 metros quadrados e olha essa amplitude. Ficou muito gostoso. Dá para dormir alguém aqui também. Falando em dormir, vou mostrar para vocês essa cama. Isso é muito legal, olha o espaço que a gente ganha, é maravilhoso. Que ideia inteligente! Vamos ali ver aquele cantinho. Olha que delícia tomar um café da manhã aqui, ou fazer um jantarzinho com os amigos. Sofá gostoso, iluminação natural é vida. Isso é muito maravilhoso. Aqui eles fizeram esse cantinho de apoio, você pode colocar os drinks, tem mais espaço de armazenamento aqui embaixo. Que lindo esse banheiro, gente. As cores são bem sóbrias, ficou muito elegante. Adorei. Esse é o estúdio de 23 metros quadrados, pé direito de 3,40, cheio de inovações, praticidade, muito bonito, venham conhecer. Beijos, até o próximo!